santo vende cumi sana no gustame pero di patin nas ti mame pa ki ko wa otro si busa cubo no gustame pero di patin nas ti mame. Bo preparación, que bo papi no es un tigre, bo preparación que estaba tratando el par de luna intenso. Pues normalmente con lo que nos puede comprender, tal, béisbol para jugar, ahora está que está full otro sport, pero es un tigre más pasivo, ahora está en un full un mundo diferente de martial arts. ¿Cómo es cambio está para bo mismo curso? Desde que comencé con el evento, ya desde que comencé a poner más atención sobre el mix martial arts. Pasó, a mí que llega, donde mí que llega, día 10 de noviembre. Antobra, ok, sim, mas agora nós estamos na escola, Ibero escola, seguro que sim, eu tenho muito hambre, somente com 5 anos, vou estar na escola, plus vou estar no esporte, o que eu não tenho compreendido, vou acabar aqui em 3 horas, que é como vou estar se manage esporte com escola, esporte com deporte? É, eu tenho sentado em roupa e bom mesmo. Que esporte, que escola, mas depois de escola, mas não envolve, se não tem esporte, me disse as milhas, não me diga da casa, assim nada. Antes eu não estava em shape, a mim gosta de mover bastante, gosta de ativo. Só so, para ganhar com o esporte atualmente, ajudava de uma maneira ou outra? E se está assim, como está? Sim, seguro, mas promete, mas é beisebol, nós treinamos 2 vias por semana. Então, dia hoje que não começava a cometer evento que não vai, me deve ser bem do treino todo dia, e agora todo dia me tem que ir assim, se me les, bem, treino. Então, já, me nota que é assim, assim nada, me chega a casa cansada, me dá meu banho, come bom e me dorme bem para o seguinte dia. Ok, agora que me dá um bom espaço para invitar a boa fanaticada, a boa escola, a boa renda, né, para bem apoiar Jandre Cruz no dia 10 de novembro. Já, me tem invitado inteiro para o povo de Aruba, todos meus amigos na escola, toda a renda, bem apoiar-me dia 10 de novembro na Sport Hall, na Santa Cruz, diante de Taco Bell. Então, já, a peleia vai estar bom. Candela, vai ter bastante peleia de noite. Ok, Jandre Cruz, danke pelo tempo e nós estamos lá para dia 10 de novembro. Obrigado, man. Fantástico. We're proud of you. Yeah, we're doing war. We know that you can do this. Yeah. You have the ability, you have the talent, and you have the power. I'm going for it. Go for it. Victory.